Tá mostrando aqui a descida um pouco para vocês aqui. Para vocês verem aqui. Olha aí. Lá embaixo já tá o lugar onde nós vamos dar a pescadinha hoje. Opa! Mas vale a pena. Vale a pena quando a gente chega ali. O lugar é bem... é bem limpo. Aqui que nós vamos estar fazendo a nossa pescaria desse dia. Vamos estar arrancando aí uns brutos aí, ó. Ó, vai ser aqui que nós vamos estar pegando aí, ó. Aqui tem brutos aí. Tem cará grande, traíra, jundiá. E nós vamos estar mostrando para vocês aí essa pescaria aí desse dia aí. Daqui a pouquinho nós já vamos estar puxando uns aí para vocês verem. Para pescar, galera, no conforto desse aqui, sentadinho. Numa vista dessa. Olha o sossego, minha gente. Olha o sossego. Vou estar preparando aqui, ó. Vou estar usando essa isca aqui, ó. Vou estar usando a piava. Um pedacinho de piava. Vamos ver o que nós vamos estar pegando com essa piavinha aqui. Está arremessando lá dentro. Vamos ver o que nós vamos estar puxando aí para. Vai estar tendo aquela puxadinha no molinho. Puxando ali, só ali. Opa! Vê o que vai vir. Não sei grande. Esse é grande, olha aí o tamanho desse vídeo, ó. Olha aí, bastante. Olha aí o tamanho desse vídeo, ó. Olha o tamanho desse vídeo, ó. Olha aí, vídeo de azão. Vou estar puxando aqui, ó. Não posso perder essa puxada aqui também, aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui. Olha aí. Se vale a pena ou não vale, minha gente, vir dar uma pescadinha. Puxada bonita. Olha a ponta do canetinho. Olha o que nós pegamos hoje aí. Uma bruta de uma traíra. Vamos ver como é que eu vou fazer para estar puxando aqui. É muito, a canecinha é muito fina, mas eu vou estar puxando. Dá uma puxadinha assim devagarinho. Ai, olha o tamanho dessa traíra. Não é aquela bruta, mas é uma baita de uma traíra. Olha, olha aí que traíra bonita mesmo. Mais uma puxadinha ali, ó. Vamos ver. O que está vindo aí para nós agora. Hoje estamos pegando só os brutos mesmo. Olha só, olha. Não disse que hoje é só os brutos. Olha aí. Hoje mesmo é só os brutos, galera. Olha só. Muito grande. Olha o tamanho desse cara. De novo. Opa. Opa. Esse parece que é maior. Esse aqui é um cará mais grande. Quer dizer, um cará atrás do outro. É muito cará, olha aqui. Cará bonito. Lindo cará. Vendo aquela puxada. Vamos ver o que nós vamos estar pegando agora. Acredito que vai ser um bruto de um cará, um bruto de um jundiá. Vamos ver. Brigador, olha. Muito brigador. Muito brigador. Olha aí o tamanho desse caralho. Olha aí. Coisa mais linda. Olha só o tamanho desse caralho. Olha aí, aqui. Olha aí. É muito grande. Esse é o bruto que eu tava falando para vocês aí, ó. A gente já pegou uns grandes, mas esse é o bruto mesmo.
Olha que puxada. Olha que puxada que deu, que afundado. Olha só. Afundando de novo. Olha só. Olha a ponta do caniço. Olha que peixe mais brigador. Vamos ver. Nossa. Caralho, muito brigador. Mas olha também o tamanho do caralho, minha gente. Olha lá. Olha o tamanho desse cará. Olha lá o tamanho desse cará. Tem que... A vara tem que importar mesmo. Olha só o tamanho desse cará. Olha aí que cará. Esse é o bruto que eu tava falando para vocês. Olha aqui. Muito lindo esse cará. Muito. Olha o tamanho dele. É muito bruto. Olha. Olha aí. É muito grande esse cará. Esse é o verdadeiro bruto que eu falo para vocês. Tem aqui, ó. Olha aí o tamanho dele. Olha aí. O bicho é brigador. Vale a pena tu pegar um cará desse aqui. Aí você que viu essa pescaria desse dia aí. Esses brutos aí que nós arranquemos aí. Se você gostou, deixe seu joinha. Compartilhe, se inscreva aí no nosso canal. Um abraço, Deus abençoe a tua vida. E teremos só temos a agradecer a Deus por essa pescaria.